Olá, amigos telespectadores do programa Espaço Empreendedor. Hoje estamos numa empresa que é referência na cidade e na região, vamos dizer assim, né? Estamos na Itagráfica. Vamos conhecer como tudo começou, de onde surgiu, como tem sido o trabalho dessa empresa. Vamos conversar com o senhor Nelson hoje. Tudo bem, Nelsinho? Tudo bem. Obrigado por receber a nossa equipe da TVI aqui, imagina, por estar abrindo as portas da sua empresa para nós conhecermos um pouco mais dessa sua empresa, né? Obrigado. Bom, como a gente já havia conversado aqui, comenta pra gente como tudo começou, de onde surgiu, como começou a história da Itagráfica. Eu já tinha a empresa, que é uma loja, né? Eu e minha esposa. E nessa loja eu ficava com muito tempo com espaço aberto, né? Pra fazer mais outras coisas. Eu sempre gostei de ser um cara ativo. E aí, quando eu estava prestes a casar, eu fui fazer um convite de casamento e nessa indo e vinda à Gráfica, acabei conhecendo a Gráfica e o proprietário da Gráfica ofereceu sociedade para mim. E coincidentemente é uma coisa meio inusitada, mas foi assim que eu acabei adquirindo a Itagráfica, que era ali no, na frente da Igreja da Matriz, hoje Catedral da cidade, né? O prédio era lá, o meu sócio era o João Batista Matarazzo, que com ele eu fiquei lá vários anos trabalhando e aprendi a lidar com gráfica, que eu também não conhecia nada, só conhecia pouco ainda do segmento de roupa infantil. A Gráfica porque era um mercado novo. É, um mercado novo. E mesmo a loja, quem cuidava mais era a minha esposa. Eu cuidava mais da parte administrativa, e não tinha tanto assim conhecimento na área de compra, de venda, nada. Porque eu vinha num segmento totalmente diferente, que era o segmento de automóvel. Eu vim para Itapetininga para trabalhar na Ford, que era do meu cunhado. Então, não era um segmento totalmente diferente. Certo. Então, quer dizer que do seu casamento surgiu essa potência que é a Itagráfica hoje em dia. Graças a Deus, surgiu, ela foi crescendo. Meu sócio depois resolveu se mudar de cidade e vender a parte dele para mim e foi embora. Somos amigos até hoje, é um grande parceiro e também está num outro segmento, se cansou do segmento gráfico, mas eu permaneci. Quem acabou fazendo o segundo casamento com a gráfica fui eu. Uma história legal que vem sendo construída aí, Nelson. Isso. Então vamos dizer, a Itagráfica tem quantos anos de atuação? Então ela começou, eu adquiri em 1983. Certo. E isso lá na, na Saldanha Marinho, que era em frente à Igreja da Matriz. Certo. Depois eu fiquei lá por volta de mais ou menos quase 10 anos, 7 anos, de 7, 8 anos, e fui para o prédio próprio que era na Campos Salles. Acabei construindo e me mudei para lá. E lá eu conheci uma pessoa muito bacana, que é o meu braço direito até hoje, que é o Dirceu, que é um companheirão que em todas as horas a gente está aí na luta. E foi ali que eu comecei a florar com a gráfica. A gráfica aí começou a surgir bem assim, em termos de produção, porque a gente, além de fazer uma mudança no sistema, eu comecei a trabalhar em toda a região, em vários outros segmentos, porque gráfico antigamente era nota fiscal, cartão de visita, bloco de pedido. Hoje isso não se usa mais em gráfica. A maioria dos serviços hoje são propagandas. Então a gente acabou se especializando nessa área de supermercado, de material de construção, loja de imóveis, magazine. Então são empresas de porte maior, né? Certo, aí vocês tiveram uma abertura de mercado e foram para a luta. Para a luta, né? Vamos dizer que hoje em dia a gente, conhecendo, como a gente fez um tour com você aqui por dentro da empresa, é uma indústria, né? Uma indústria gráfica, né? Como poucas, como você comentou, que existem na região. Na região, né? São poucas e normalmente o grande problema é esse. Se a gente for depender só da cidade, nós teríamos que ter uma gráfica bem menor. Mercado não, não há necessidade. Mas nós conseguimos abranger toda a região. Nós fazemos até Bauru, fazemos até Ourinhos, fazemos até São Paulo.
temos cliente em Assis, então deu uma espalhada e a central ficou aqui. Mas se viaja muito, nós temos 3 carros viajando, fazendo entrega. Então é um trabalho meio árduo, não parece olhando assim, é fácil, mas é complicado. A equipe aqui corre para poder atender a todo mundo e é um em cada canto, né? É, a gente percebe e até causa um orgulho, nós que somos itapetininganos, né? O nome Itagráfica, levando o nome da cidade para a região, o estado inteiro aí, né? Correndo bem longe. E a equipe, que é uma equipe também muito parceira, a Gráfica se orgulha em ter funcionários antigos. Nós aqui não temos uma rotatividade grande de funcionários, de colaboradores. Ela aposenta funcionário aqui dentro, porque é uma coisa impressionante. E a maioria aqui é 25, 23, 20, 18 anos de firma. É difícil um funcionário que entra e sai. Só em caso de um concurso ou mudança de segmento mesmo, que a gente escolhe a dedo e normalmente o funcionário acaba gostando da empresa. Vamos dizer que o colaborador, ele entra para a Itagráfica, ele entra para a família da Itagráfica. Família Itagráfica. E se sair daqui, se Deus quiser, só para o progresso, né? Progresso, só para crescer mesmo. Com certeza. Né? Ou se aposentar ou crescer. E a gente se orgulha disso, porque a maioria aqui também se orgulha de trabalhar na empresa, que gosta muito, né? Veste camisa, né? O pessoal veste a camisa mesmo, né? Bom, Nelson, dá uma explicação para a gente aí do tipo de trabalho. Como que é assim, o tipo de cliente, o tipo de... quem é o público que você está apto a atender aqui? Vamos dizer? 80% são grandes supermercados, redes de supermercados, rede de lojas imóveis, lojas de material de construção, são empresas de porte grande, que normalmente tem mais do que uma casa. Então, a empresa deles são diversificadas em várias cidades. Então, você tem que estar atendendo cidade A, B, C, D, e a maioria das vezes não é o mesmo material para cada cidade. Então, é um trabalho assim, bem detalhista. Para cada cliente tem um tipo de atendimento, né? Não dá para generalizar todo o trabalho é igual para qualquer empresa. Não, cada empresa tem sua peculiaridade. É uma coisinha aqui, outra lá. Então é totalmente diferente. Você não dá para falar, eu vou atender o mesmo cliente da mesma forma que eu atendo o cliente A, B, C. Não, é totalmente diferente. Tenho clientes que gostam de vir na Gráfica fazer a criação e a montagem. Tem clientes que só fazem o serviço mediante agência. Então o serviço vem da agência para nós, pronto já para a gente rodar. Tem clientes que nós temos que ir lá fotografar, acompanhar toda a separação do material. Então cada cliente é cada um. É muito interessante. Se você for analisar, você vai falar, mas é tudo quase que mais ou menos parecido segmento e cada um tem que ter um tratamento totalmente diferente do outro. Cada um uma forma de atender para você conseguir chegar nesse exatamente. Trabalho de nesse contentamento ao cliente, né? Então é complicado. Às vezes o cliente liga aqui, olha, eu quero pôr o produto tal lá no folheto e eu não tenho esse produto. Você consegue arrumar aí, mas na nossa região não vende esse produto. Aí você tem que aguardar ele, tirar uma foto lá, mandar por e-mail para cá, aí, ou WhatsApp, aí a gente vai, tem que trabalhar essa foto. Então é uma correria. E todos esses serviços são sempre feitos tudo para ontem. Não tem nada que vai ficar aqui 15 dias, 20 dias. É, são poucos os serviços que têm tempo para permanecer na empresa. O serviço entra de manhã, à tarde ou no dia seguinte tem que estar sendo entregue, seja ele pequeno, médio ou grande. É, a gente percebe que você tem que se adaptar, muitas vezes, para cada tipo de cliente para atender, né? Mas, assim, somente as grandes empresas, como é assim, também não, existe? Não, atendemos pequenas empresas, normal, vem clientes no balcão, atendemos também de pronto nas cidades, né? Eu tenho vários clientes em Tatuí, Boituva, Cerquilho, Tietê, meu vendedor vai, acompanha, né? A gente vai buscar o material, ou vai buscar o pedido, ou aguarda, ou vem por e-mail, ou vem da agência. Trabalhamos com pequenas tiragens, médias, grandes. É lógico que o nosso tipo de maquinário
se adequa mais a grandes tiragens. Mas também temos pequenas tiragens. Com certeza atende todo tipo de cliente. O foco são as grandes empresas, mas consegue atender todo tipo de cliente todo também. Todo tipo de cliente, todo tipo de segmento. Vai falar, ah, mas você não roda mais 500 envelopes? Roda, eu tenho cliente para quantidade pequena, tenho cliente para quantidade grande, todo tipo de serviço. Mas hoje 80% do nosso serviço são esses materiais de propaganda, de mais supermercado, lançamento de prédios, condomínio. A gente faz muito esse material para fora. Hoje, surpreendentemente, estamos fazendo para Itapetininga, que está dando um pum aí de investimentos, né? De prédio, de condomínio, de loteamento. O mercado imobiliário está bem aquecido. Está bem aquecido. Bom, Nelsinho, a gente percebe que pelo tamanho que vocês têm hoje em dia aqui, para vocês conseguirem atender os clientes numa precificação legal, num atendimento legal, você também tem que estar sempre em contato com os fornecedores para poder estar adquirindo uma leva maior de matéria-prima, né? Que isso possibilita você ter qualidade, ter preço justo também, correto, né? Correto. Como que seria isso? Então, hoje a matéria-prima ela está mais centralizada em poucas indústrias, porque o Brasil, com toda essa mudança que está havendo, hoje ela é assim, ou ela tem uma grande fornecedora, que é a brasileira de papel Suzano, e o resto, a maioria, acaba sendo papel importado. Então, hoje, a gama de material de papel, né, tinta já nem tanto, mas a grande gama de papel, são poucos os fornecedores que você tem para estar comprando. A maioria ou é produto importado ou produto nacional comprado dessas empresas que já são brasileiras, mas que estão reduzindo aí o seu leque de qualidade de matéria-prima. E hoje o produto que eu trabalho, 90% é com um papel mais ou menos padrão, que é o colchê, que é um papel padrão para todo mundo. Agora é lógico, a gente se moderniza em outros aspectos, em equipamento, em máquinas de gravação de chapa, em tecnologia de chapa que é mais ecológica, né? Tintas que são mais ecológicas, que não envolvem solventes, que dão problema. Então você vai gerando esse bem-estar para a empresa, para os seus colaboradores e para o próprio cliente também, né? Gerando aí uma qualidade de vida melhor para todo mundo. Então hoje o papel, o produto principal da empresa é esse, é o colchê. Então, a gente não tem uma diversificação muito grande de matéria-prima, por causa do segmento de material que nós imprimimos hoje. Bom, Nelson, a Itagráfica ela faz parte do cotidiano, da vida dos itapetininganos, né? A gente recorda muito do tempo que vocês estavam na Itagráfica. Relata pra gente como foi isso. Quanto tempo vocês ficaram lá na Campos Salles? Há quanto tempo vocês estão aqui? Olha, nós permanecemos ali na Praça da Matriz uns 6 anos. Depois fomos para Campos Salles por volta de uns 19 anos, 18, 19 anos. E aqui já estamos há 10 anos nesse prédio. O motivo da mudança era o espaço físico, facilidade de estacionamento, carga e descarga de mercadoria que chega, tanto para nós facilitarmos para carregar o carro, para viajar e fazer as entregas, como a fábrica, quando vem entregar a matéria-prima, ter um espaço para poder fazer o descarregamento. Então, havia necessidade de sair para um prédio maior. Então, nós viemos para cá e já estamos fazendo aqui, daqui 5, 10 dias, vamos fazer 10 anos que nós estamos nesse prédio. No dia 15/6, a gente fez 10 anos que estamos aqui no prédio da José de Almeida Carvalho. É, a gente percebe que até pelo porte das máquinas, como você mesmo disse, o recebimento de mercadoria no prédio antigo da Campos Salles gerava uma dificuldade para você. Muita dificuldade de carga e descarga. Hoje em dia esse prédio já é bem próprio para isso, né? É, ele foi já remoldado. Quando a gente fez a aquisição aqui, a gente já remoldou ele para as necessidades da gráfica. Espaço para descarregar um caminhão, para carregar um veículo. Mesmo que esteja chovendo, o veículo tem espaço aqui dentro para 2, 3 carros estarem carregando ao mesmo tempo. Então, isso tudo facilitou o nosso trabalho. Não precisa estar na chuva, tem um pátio para guardar o carro, tem o pátio certo para eu fazer o descarte da matéria-prima,
que ela é depois mandada para reciclagem. Todos os produtos, 99% do segmento, ele vai tudo para reciclagem posterior às sobras, aparas, as aparas limpas, as aparas já impressas, as chapas, tudo isso vai para reciclagem. Então nós temos espaço, tudo correto, local certinho, aí a empresa vem retirar aqui. Então tudo tem o seu espaço certinho, né? O estoque, o escritório, sala de reuniões, sala de vendas, a sala de computação, sala da gravação de chapa. Então ficou um prédio bem adequado, bem, bem... A minha sala, que fica aqui no andar superior, eu tenho visão todinha da fábrica aqui embaixo. Isso facilita muito. Eu estou trabalhando na minha mesa e estou olhando a produção funcional lá embaixo. É, a gente percebe que vocês partiram do mercado de gráfica em geral, né? Que seriam as gráficas menores, para uma indústria mesmo aí de fabricação, né? Exato. E a gente, como você mesmo comentou, apesar de ser uma obrigatoriedade no seu esquema, você tem uma preocupação muito grande com essa parte ecológica, como você mesmo disse, né? A gente observou que tem uma compactadora de materiais ali, né? Exatamente, para sair tudo certinho, não ficar nada espalhado, nada jogado, não se mistura nada no lixo público, que vai somente lixo público, é somente área de higiene e algum restígio de funcionários, papel, uma coisinha simples do uso dia a dia. Mas o resto vai tudo para reciclagem. Tá certo, Nelsinho. Muito obrigado por receber a nossa equipe aí. Eu que agradeço a visita. Muito obrigado por assim abrir as portas da sua empresa, mostrar para o pessoal de Itapetininga como veio, como surgiu e como permanece, como atua a Itagráfica no mercado de Itapetininga. Mais uma vez eu volto a dizer que é uma empresa que nos traz muito orgulho saber que representa a região inteira. Não é uma coisa só para a localidade, é uma coisa que muito, muito poucas pessoas oferecem na região, né? Então, muito parabéns pelo trabalho aí. Faz um convite para o pessoal vir conhecer, deixa os endereços, os telefones aqui da... Avenida José de Almeida Carvalho, 2026. Está todo mundo convidado para vir conhecer. A hora que precisar de algum serviço ou apenas conhecer como é que funciona uma gráfica, como é que funciona o nosso trabalho, as portas estão abertas. Sempre que quiserem, estão aí. Todos os nossos clientes, tem muito cliente que gosta de vir aqui sempre, passear, dar uma olhada, ver o material sendo impresso. Fiquem à vontade, à disposição. Então é isso aí, pessoal. Não deixem de vir fazer um orçamento, conhecer a Itagráfica aqui. Que vocês puderam ver aí no nosso programa, que preço e qualidade e confiança você pode encontrar aqui. Muito obrigado, Nelsinho. Obrigado a você. Até mais. Muito sucesso para você. Muito obrigado. Vocês também.